por trás ali, né? Vou cortar aqui. É? A árvore. A árvore. Não tem saída aqui, será? Ah, tem. Tem uma árvore que só solta um cheiro forte, né? A turma de boia. Não, eu não. A ideia da turma. Já cai uma brasa na churrasqueira. Então. Qual calor que foi estourado? É. Eu vou colocar um negócio por cima assim. Ah, sim. É porque o rio tá bem tranquilo, né? É calmo, então dá pra. Não, esperando o pessoal passar. Agora fica defumado. É. É, mas